Neste momento, se eu chego ao Parlamento e um terço daqueles cavalheiros estão lá permanentemente a fazer negócios. Porque são administradores, diretores, consultores ou advogados das empresas que fazem grandes negócios com o Estado. Chega ao absurdo de situações que eu às vezes falo no estrangeiro, as pessoas nem acreditam nisto, que é aquelas comissões de maior importância em termos de questões financeiras ou económicas, são lá colocados os deputados que têm maior promiscuidade com esse tipo de interesses. Dou-lhes só o exemplo daquela que é hoje a Comissão Parlamentar mais importante, que é a Comissão Parlamentar, que se chama Comissão Parlamentar Eventual de Acompanhamento do Programa de Assistência Financeira. É a comissão que acompanha o Memorando de Entendimento com a Troika. Pois quem é que os partidos se lembraram de colocar lá? Bom, o Memorando de Entendimento tem uma série de medidas, para quem o leu, como seja o apoio à banca, como seja as privatizações, enfim, uma série de medidas estão previstas no Memorando de Entendimento. Pois quem é que está nessa comissão? Deputados como Miguel Frasquilho, que tem esta particularidade de pertencer ao Grupo Espírito Santo e, portanto, é um potencial beneficiário, enquanto trabalhador, do apoio à banca. Mas ainda por cima, está no Grupo Espírito Santo, na SI, que é a empresa que ajudou os chineses a comprar a EDP. Portanto, ele não só é beneficiário eventual do apoio à banca, como esteve envolvido no negócio da EDP, e, portanto, este senhor vai fiscalizar, no final, o quê? Os negócios em que ele próprio esteve envolvido. Mas não fica, obviamente, por aqui. O senhor deputado Adolfo Mesquita Nunes é advogado da Sociedade Moraes Leitão Galvão Teles Soares da Silva e Associados, que todos conhecerão, é ali junto ao RITS, que é uma sociedade que, por coincidência, é a Sociedade de Advogados de Referência da EDP. E depois, o senhor deputado Pedro Pinto, que aliás, se calhar por isso até foi promovido a vice-presidente do PSD, trabalha como consultor em duas empresas que dependem absolutamente da EDP. Portanto, aquilo não se devia se chamar, não era a Comissão de Acompanhamento do Programa de Assistência Financeira, é a Comissão da EDP acompanhar o Programa de Assistência Financeira. E assim sucessivamente. É claro que há casos que já atingem a loucura, que é uma área que lhes é, aliás, penso que bastante sensível, que é, não sei se já repararam, que os senhores presidentes das comissões parlamentares de defesa são todos do mesmo escritório de advogados. O atual presidente é o senhor deputado José Matos Correia, que pertence à sociedade do Dr. Rui Pena. E quem era o anterior presidente da Comissão Parlamentar de Defesa? O Dr. José Luís Arnaud, que trabalha em que escritório? No escritório do Dr. Rui Pena, que por sua vez ele próprio foi ministro da Defesa, na altura em que se compraram os submarinos. Portanto, isto acho que já é demais. Quer dizer, não há sociedade que aguente um nível de promiscuidade tão intensa.